dias, nesse ano de 2016, insatisfeita. Se você quer buscar o que você nunca buscou, um minuto, pessoal. eu convido você a iniciar esse tratamento conosco nessa quinta-feira. Oi, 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 oi. Pode ser esse microfone, substituir. Alô, alô. Às 10 horas da manhã. Oi? Deixa eu testar esse mais próxima de você, na 30 sua cidade, segundos, no seu bairro, silêncio, atenção. no seu estado, acessando o nosso site, terapiadoamor.tv. Tá certo? Nós vamos ficando por aqui e vamos direto agora ao Pico do Jaraguá com os bispos e pastores na oração da concordância, em preparação à subida do Monte Sinai. Até lá. Direto do Pico do Jaraguá. Oração da meia-noite. Graças a Deus, uma boa noite a todos que nos acompanham pelo Facebook, você que nos acompanha pela Rede Família de televisão, pela Rede CNT, pelo Canal 21, você que nos acompanha de todo o Brasil, de todo o mundo. Mais uma vez estamos aqui no alto do Pico de Jaraguá, ponto mais alto da cidade, do estado de São Paulo. Estamos aqui obedecendo a voz da fé, nos preparando para essa nossa ida ao monte de Deus, ao Monte Sinai. Monte no qual ele desceu para fazer subir o seu povo. Povo que durante 430 anos viveu sob humilhação, sob vergonha, viveu na escravidão. Ele arrancou esse povo do Egito para transportá-lo, para introduzi-lo na terra prometida. Esse é o plano de Deus, esse é o propósito de Deus para todos os que creem. Colocar você, minha amiga, meu amigo, numa situação em que o nome dele seja glorificado, o nome dele seja exaltado. Isso só acontece quando há mudança de história. Aliás, nós não vamos ao Monte Sinai para resolver um problema, para mudar uma situação. Nós vamos ao Monte de Deus, ao Monte Sinai, lugar onde ele desceu, para mudar a história da sua vida, como você vai ver agora, testemunho de um bispo que viveu no mês passado dias difíceis, dias terríveis. Seu filho, por causa de uma cirurgia, correu risco de morte. Ele vai contar. Veja que o que nós pregamos é o que nós vivemos, porque assim cremos. Acompanhe. Olá, eu sou o Bispo Fernando e atualmente estou como responsável pelo trabalho da Universal aqui no Amazonas. E como bispo da igreja, nós temos atendido muitas pessoas aflitas, oprimidas, cansadas, casos impossíveis. E nós nunca imaginávamos viver uma situação como essa. E eu estou aqui com a minha família, a Cláudia, que é minha esposa, e o Tiago, que é o grande milagre, o meu filho. E ele fez então uma cirurgia. Ele se submeteu a essa operação que ia ficar tudo tranquilo. Passaram-se 10 dias, ele já estava em casa, ele começou a ter dores no abdômen. E nós o levamos novamente ao hospital e começou a fazer muitos exames. E para nossa surpresa, detectou nesses exames uma infecção gravíssima no seu abdômen. E a cada exame que ele fazia, as coisas, o quadro dele ia piorando a ponto de interná-lo novamente. E os médicos constataram que o problema dele era gravíssimo, teria risco de vida. E você sabe que quando a gente ouve essa expressão, isso ia diretamente contra a minha fé. E era uma agressão a nós que cremos num Deus tão grande. Como que eu iria aceitar uma situação como essa? Os médicos dizendo que não tinha mais jeito. E de repente vê-lo numa cama de um hospital e na situação que ele se encontrava, aonde a médica chegou para mim e disse: olha, mãe, eu acho que você não sabe a condição do seu filho. Ele só tem consciência, ele não tem oxigenação e ele não tem respiração.
Ele não tem batimento cardíaco. Então eu tenho que levá-lo para a UTI. Eu sentia muitas dores e a cada dia que passava, piorava. Eu nunca tinha sentido tanta dor. Toda aquela situação eu não aceitava. Quando eu chamei os meus pais, dentro de mim só tinha revolta, porque eu não aceitava ver eles sofrendo. Eu não queria mais nada. Eu só queria que aquela situação terminasse. E eu sabia que só tinha um jeito. Talvez eles não saibam, mas eu já estava entrando em coma, entubado, com sonda. E eu senti que a cada momento eu perdia as minhas forças, eu não tinha mais respiração. Eu via aquela situação ao meu redor e o pouco que eu lembro só me revoltava ainda mais. E nesse momento, eu percebi, eu disse, o que eu faço? Foi quando o Tiago nos chamou e pediu para que Fernando fizesse o sacrifício. Eu falei, só tem um jeito disso mudar. Vende tudo. Naquele leito, eu transformei o meu altar. Eu sabia que só o altar poderia me resolver a situação. O maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode se eu crer. Foi quando então eu coloquei em prática o que tanto eu tenho pregado e o que eu tenho vivido. E eu sabia que para Deus descer na vida do Tiago, eu tinha que subir. Não tem outro jeito. Para Deus descer, nós tínhamos que subir. E foi o que aconteceu. Foi 7 da manhã isso, quando deu 10 horas da manhã, o Tiago, que ia para a UTI, passou a caminhar pelos corredores do hospital. E os médicos, as enfermeiras não acreditavam. E aí começaram a fazer exames. E a cada exame ia dando melhora a cada instante. Foi quando então ele teve uma resposta gloriosa, o seu corpo trabalhando e a sua vida se transformou. E eu sabia que a única forma de saída era o sacrifício, porque desde novo eu via os meus pais sacrificando, eu via os testemunhos e eu tinha que subir para Deus descer na minha vida e ali fazer a diferença. Nós podemos perceber que a oração guardou o Tiago, mas o sacrifício ressuscitou o Tiago. Hoje, aqui eu estou dando testemunho juntamente com os meus pais, curado, não tenho mais dores, não tenho mais nenhuma sequela da infecção, que os médicos ficaram sem palavras, porque geralmente resta um pouco ainda no corpo. O meu corpo hoje, ele é saudável, ele na realidade trabalha melhor do que antes. E realmente, somente o sacrifício pode me trazer essa grande maravilha. Essa é a fé consciente, essa é a fé racional, essa é a fé que faz mudar toda e qualquer situação, como você acaba de acompanhar. E isso é uma realidade em nossas vidas, na vida de cada bispo, na vida de cada pastor da Universal. A exemplo do que você pode ver agora, nós estamos aqui debaixo de chuva, os pastores estão todos molhados. Por favor, mostre os pastores. Nós estávamos debaixo do guarda-chuva devido ao microfone ser de fio, então pode dar choque. Mas agora a chuva diminuiu e nós estamos aqui nesse propósito de oração para a nossa subida ao Monte Sinai. Minha amiga, meu amigo, quando nós falamos da fé sacrificial, nós falamos da maior prova, porque o que prova a fé é o sacrifício, Bispo Renato. É essa prova da fé que faz mudar a história de vida. Sem fé, você não tem razão para sacrificar.
E quando você sacrifica, você tem que ter fé. É impossível separar essas duas coisas. Então, você viu o caso, por exemplo, do bispo Fernando, do seu filho, quando ele sentiu, quando ele percebeu a vida se esvaindo do seu corpo, a força dele acabando, ele estava indo a óbito. Então ele sabia que ali só o poder de Deus, só o milagre, não tinha mais o que ser feito. Então houve uma fé, houve um exercício de uma fé. E no que ele pensou no momento de exercitar a fé? Ele pensou no sacrifício, ele sabia do caminho. Então o sacrifício é mais do que uma oração. O sacrifício é uma forma de convocar Deus para a sua vida, de fazer Deus descer para a sua vida, de forma que ele não tem escolha a não ser honrar a própria palavra dele, Bispo Rogério. Essa realização, essa consciência é muito importante para as pessoas, porque há muita gente, todas as pessoas que estão nos assistindo, têm fé, mas muita gente não sabe como colocar essa fé em operação. E por isso a fé fica travada, religiosa e sem resultados. A fé não é o que falamos, é o que fazemos. E quando uma pessoa ela descobre o altar do sacrifício, ela descobriu a solução de todos os problemas. Não importa se hoje a sua situação seja irreversível, em qualquer área, saúde, financeira, espiritual, sentimental, uma vez que você já tentou com a força dos seus braços, ela já lutou, já relutou, já bateu em muitas portas e nada adiantou. Mas uma coisa é certa, ninguém dá garantia, o médico não dava garantia, ninguém dá uma garantia de que ela possa sair da crise, da falência, da humilhação, da vergonha, mas o altar garante. É impossível ela chegar no altar do sacrifício, expressar essa fé sacrificial, essa fé aplicada, e descer desse altar ou sair desse altar e continuar humilhada ou escrava de um problema. Quando nós falamos em altar, nós estamos falando no próprio Deus. O altar representa o próprio Deus. E a oferta representa o ofertante. E muito mais a oferta de sacrifício. E nós vamos agora em dezembro no altar natural de Deus aqui na terra. Quando você lê o Salmo 68, por exemplo, diz lá que ele se transformou, o Monte Sinai, se transformou no santuário de Deus. Nós vamos nesse santuário, onde ele desceu. Mas ele não desceu para resolver um problema, não. Ele desceu para mudar situações como a do Tiago, de morte. E quantos que agora nos acompanham que estão vivendo situações terríveis? Você já não tem mais com quem contar ou com que contar. Tem gente que nos acompanha agora que tem dinheiro, mas o dinheiro não consegue mudar a situação da sua saúde, da saúde de um familiar seu. Você tem dinheiro, mas o dinheiro não consegue mudar a situação do seu casamento, da sua vida amorosa. Você tem condições, mas essas condições não são suficientes para mudar a sua vida, para arrancar essa depressão do teu ser, para arrancar esse vazio da tua alma, para arrancar esse desassossego, essa inquietação. Quantos que agora nos acompanham que estão dentro de uma igreja, seja universal, seja qualquer outra, espíritas também, católicos, espiritualistas, mas que a sua religião, a sua religiosidade, ela não mudou, não muda a sua situação. E um detalhe, quando a afronta da morte veio sobre a vida do Fernando, da família dele, ele não usou o seu título de bispo, que não resolveria, como o seu título de advogado, de engenheiro, de médico, também não resolve. Quantos médicos que morrem enfermos? Quantos formados desempregados? Então, minha amiga, meu amigo, chegou a hora de você mudar isso. Eu sei que tem padre, eu sei que tem pastor, eu sei que tem pai de santo, eu sei que tem gente que tem religião, eu sei que tem ateu, eu sei que tem inimigos nossos, pessoas que nos odeiam, nos assistindo. E você está vivendo o inferno, porque o seu maior problema é esse ódio que você tem de nós, e torce e trabalha para o nosso fracasso, e a gente só vence, a gente só tem sucesso, a gente só cresce, a gente só desenvolve. E cada dia que a gente cresce, desenvolve, o seu ódio aumenta mais. Mas o seu ódio não tira o nosso sono, não tira o nosso sossego, não tira a nossa paz. Sabe por quê? A nossa vida está no altar, como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus.
Então você pode mudar a sua vida também, minha amiga, meu amigo. Nessa nossa ida ao monte de Deus, ao monte Sinai. Nós vamos orar agora. E você pode ter certeza que você vai ter experiências agora. Você vai ver os sinais de Deus se manifestando no teu ser agora. Arrancando do teu corpo as dores, arrancando do teu ser o desespero, o desalento, a desesperança, a insônia. Você vai ver agora que a palavra que sai da nossa boca é verdadeira. Ela vem do alto, ela vem do Espírito de Deus. Vamos orar. O bispo Leno vai orar, o pastor Misael e o bispo Guaraci também, inclusive vai consagrar o óleo da unção para levar, para ungir a todos que nos acompanham agora da nossa Igreja Universal do Texas. Vamos orar, vamos falar com Deus. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome do Senhor Jesus, o Senhor é Deus de sinais, de prodígios, de maravilhas. E nesse momento nós determinamos que essas milhares, milhões de pessoas no mundo inteiro, cada uma delas, receba agora um sinal, meu Pai, que essa dor que esta criatura está sentindo agora, no osso, na carne, no órgão, na cabeça, no pé, na coluna, seja onde for, causado, meu Deus, por um espírito de enfermidade, ela está travada, ela não consegue mover a perna, ela não consegue mover o braço, ela não consegue se levantar. Nesse momento, meu Deus, esse espírito de enfermidade, em o nome do Senhor Jesus, é arrancado do corpo dela, e ela começa a andar, ela começa a se movimentar, ela começa a se levantar, meu Deus. É isso que nós determinamos. Sai de dentro dela esse espírito de angústia, de amargura, de desespero, de tristeza, essa vontade de morrer, essa ansiedade, esse desejo de desaparecer, meu Pai. E ela recebe força, ânimo, vigor daqui do altar, desse monte, meu Pai. Nós invocamos o teu poder no nome do Senhor Jesus. Todo milagre, meu Deus, que o Senhor fez na vida de alguém, aconteceu porque havia um problema. Então, meu Deus, que este problema que esta pessoa está passando seja o início do milagre. Por meio de uma revolta que acontece agora dentro dela, nós sabemos que o Senhor não age, o Senhor não consegue agir na vida daquele que está conformado. Então, meu Pai, que haja esta incomodação dentro desta pessoa agora, para que ela não aceite mais que o seu filho se perca para as drogas, para que ela não aceite mais que esta doença continue matando ela aos poucos, para que ela não aceite mais perder o seu marido para amante. Esta pessoa, meu Pai, que tem sofrido há muito tempo, há quem esteja agora orando conosco e está vivendo os piores dias da sua vida. Ela nunca imaginou passar pelo que ela está passando, mas nós aqui determinamos que o teu poder se manifeste na vida dela agora. Tem que ser agora, meu Pai. Tem que ficar provado que nós somos os teus servos, que o teu poder se manifeste para curar, para libertar, para arrancar esse espírito depressivo, para arrancar esse espírito de acomodação. Então logo termine, meu Deus, esta oração, acabe também o sofrimento destas pessoas. Ó Deus, em o nome do Senhor Jesus, a acomodação das primeiras 70 pessoas que entraram no Egito fizeram com que 4 gerações depois 3 milhões de hebreus estivessem nas mãos dos filhos do diabo. E nós estamos decididos, meu Pai, bispos, pastores, obreiros, membros, evangélicos, católicos, ateus, não importa, há uma multidão nesse momento unida a nós em fé, decididas a não deixar para a próxima geração essa vergonha, essa dor, essa angústia. Assim, nós não vamos deixar para os nossos filhos e para os filhos destes essa afronta, meu Deus, esta humilhação, esta vergonha, esta angústia profunda em que essa pessoa viveu até aqui. E por isso, meu Pai, do coração deste país e de todos os lugares aonde entra a nossa voz e a nossa imagem, entra um grito de guerra, meu Pai, entra um brado de independência, entra um grito de basta, um clamor de basta a esta escravidão maldita que até aqui destruiu corpo, alma, espírito, família, economia,
tudo que essa pessoa viveu e sofreu até aqui. E agora, meu Pai, eu te peço, consagra, em o nome do Senhor Jesus, você que neste momento mira nós outros de terras ou de qualquer lugar de los Estados Unidos, ponga uma das manos em la pantalla. Mi Dios, en el nombre del Señor Jesús, consagra este aceite, para que todas as pessoas que por ele serão ungidas, venham a ter para contar como Davi, antes e depois. Nós outros lo consagramos e determinamos tu bendição em todos aqueles que estiveram com nós outros até aqui. E você que neste momento mira-nos aí, diga que assim seja. E quem assiste a gente aqui no Brasil ou em língua portuguesa, receba a sua saída do Egito espiritual agora. As cadeias do diabo, usando da autoridade que Jesus nos deu, quebramos agora. Os elos do inferno que te prendiam a essa escravidão estão quebrados. E quem crê, diga amém. Graças a Deus. Muito bem, chegamos ao final da nossa participação aqui direto do monte, do Pico do Jaraguá. O Bispo Renato vai falar com vocês a respeito desta quinta-feira, o que estará acontecendo na Terapia do Amor. Bispo Renato. Em todo o Brasil, onde há Terapia do Amor, onde há uma universal, inclusive aqui no Templo de Salomão, nós estaremos trabalhando para livrar, para libertar os casais que estão em crise. Se o seu casamento está em crise, você está pensando em separar, divorciar e quer a mudança, mas você quer algo forte, você não pode mais esperar. Então, esteja nesta quinta-feira ou às 10 da manhã, eu estarei às 10 da manhã e também às 8 horas da noite no Templo de Salomão e às 15 horas o Bispo Cucato com a sua esposa Cíntia, na Terapia do Amor, nesta quinta-feira. Muito bem. Que Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Ninguém começa um relacionamento nem investe no amor pensando em desistir. Mas existem situações em que a vontade de jogar tudo para o alto ganha espaço e assim muitas pessoas abandonam o desejo de ser feliz. Entre os causadores da desistência amorosa estão ciúme excessivo, possessividade, divórcio, traição, depressão por não